car who touched me bird. Admit it. You wanted to let me in. How do I let you in? Oh, vai tomar no cu! Posso ferrar? Valoro! Próxima seis, tomar no cu! Odeio a Didi. Muito. Foda-se. É muito chata. Microfone high definition. Alô? Alô? Quem é que eu estou a ouvir? Caralho! Alterar os sons do sistema. Produção não é este, é este. Não quero ouvir isto. Olá, pronto. Alô, meu nome é Jeff. Vou colocar um filtro que é de supressão de ruído. Assim não funciona. Vou precisar mais. Almost. Perfect. Assim pelo menos dá para gravar de gente. Sério? Ok, bora jogar Fortnite. Alguém vem. Só que não vou jogar Fortnite. Eu tô no... Foda-se. Tá ótimo, Mike, eu sei. Estás a falar a sério ou é zoeira? Eu não consigo descrever se é zoeira ou não. Eu vou começar a ver a live do Tel também para. Eu não consigo distinguir se o que ele disse era zoeira ou não. Por isso vou ver a live do Tel. Assim. Consigo isto. FNAF custom light. Está perfeito. Agora está bom mesmo. Ah, tá. Vou jogar custom light. Olha lá as pessoas que estejam a fazer isso. Espera aí. Antes de jogar, deixa-me ter uma coisa rápida.
que é. Onde é que está? Quantos espectadores estão ensinando? Pois. Pronto. Tá feito aqui. Fazer maior. E ficar aí mesmo. Feito. Bora. Queres fazer call? Estás no Skype? Bora. Estás no Skype? Bora, mas. Vais ter que fazer call. Já. Estou a gozar. Bora tentar custom night. Foda-se. Tenho aí o contador. Não devia ter posto aí, mas. É melhor mudar agora. Onde é que está o outro? Vem para aqui. Não. Assim. Não. Se quiseres ligar já no Skype, eu acabei de ligar. Ah, tá. Espera um pouco, ok. Não. Please deposit. You thank you for depositing five. Não. Não. Ok. Está a ser um bocado fácil, mas eu tenho que treinar no fácil porque senão muda tudo. Ok. Não. Ah, caralho, esqueci-me do Freddy. Eu esqueço-me sempre de algum. Seja o Golden Fredocas, seja o Fredocas. O que eu gostava era ter sponsor da Coca-Cola que eu estou a beber agora. Ok, rápido. Onde é que tu estás? Estás aqui. Onde é que tu estás? Estás aí, mete aqui. Onde é que tu estás? Estás aí. Vai para aqui. Não. Estás aí ainda. Não. Onde é que tu estás? Estás aí. Onde é que tu estás? Estás aí. Não. Caralho. Estou a fazer tudo com o rato, mas tinha que começar a fazer com isto. Ok, ainda está aí. Não! Nem te atrevas a fazer isso. 1, 9, 8, 10. Não. Lefty. Está aí ainda. Vou-te mexer para aqui. Não. Tenho que estar atento com o Freddy. Está aí ainda. Ah, caralho! Vou sair da live depois entro no PC, tá? Isso é um bocado demorado a ver. Não! Eu não consigo! Eu não consigo fazer porcaria de uma live com um Fredoca de assustar-me cada 5 minutos. Tomar no cu. Vou-me mandar coisas rápido para a pessoa e vou continuar isto. I'll be right back.
Isto vai ser mais complicado do que eu pensava. Muito mais complicado. Vou meter o chat aqui e quando alguma pessoa vier, diga olá. Estou-me cagando mesmo. Custom light. Antes de começar com o custom light, vou meter isto mais para aqui, que é onde fica a minha. Feito. Está perfeita a minha live stream. Estou gostando muito deste jeito de fazer live stream. Eu adoro este programa já. Não. Onde é que tu está? Aqui. Não. Duck aqui. Não. Ok, o vento ainda está. Please deposit 5. You thank you for depositing 5 coins. Now. Now. No, no, no. Didi, Didi. Didi, no. Não. Quem é que me mete? Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins. Foda-se. Quem é que ele meteu? Quem é que ele meteu? Agora como é que eu posso estar tranquilo? Fogo! Onde é que está o duct? Está aqui. Vou meter aqui. Nem te atrevas. Freddy! Não. Carai, toma no cu, ele disse não era. Melhor que nada. Olha, tenho 5 moedas, estou a fazer 5 coins. Quando eu tiver eu dou, quando eu não tiver não dou. Vai tomar no cu. I was just waiting for you to drop your guard. Espera aí. Tem que ver uma coisa. Tô bugadaço. Burst 3. 3 azuis. 2. 1 tem ele 1. Lefty, não eras tu? Então não posso deixar mesmo calor. Mano, foda-se. É mais difícil agora que eu sou. Lefty pode aparecer do nada. Sério? Não. Já? Quer saber uma coisa? Tu pareces um adolescente daqueles que tem um aparelho muito mau. Ok, Golden?
Golden Freddy Nightmare. Isso me poder fazer piada. Se eu também vou ver quem me vê passar isto. Boas! Estás-me a ver sofrer! Não! Já estou a sofrer agora! Me ajuda! Eu estou tentando passar uma noite de 400 pontos e ainda assim não consigo! Olha, esquece, vou meter isto assim, foda-se. Deixa acender o Skype melhor, porque tenho uma pessoa que não tem um microfone de jeito e eu meto sempre o Skype bem baixo. Mas se quiseres eu posso aumentar. Não é isso, eu só vou mesmo aumentar o Skype, tinha 28. Porque o senhor... Se foda-se como é que eu chamo. É um bocado... Tem um microfone um bocado... chirriante. Eu? Não, o Miguel. Estou cagando com os nomes já. Eu só sei de uma coisa. Sabes o quê? Estás-me a ouvir melhor? Estou. Quase a mesma coisa, mano. Ninguém vai ver mais nada. Yep. Usa os quais? No Skype não se deve ouvir muito bem o microfone, mas aqui meti porcarias para o seu ouvir top. Falando disso, vou ter que meter um bocado mais. Hahaha. Ya, ouve-se melhor agora. Estás a ouvir bem agora, né? Bem perfeito. Bem perfeito. Bom, é que eu agora posso jogar qualquer coisa, porque eu tenho literalmente o router ligado no computador. Bem. Eu tenho mais sorte. Era fixe ter um PC que rodasse Fortnite em PS2. Pois. Olha, sabes o que aconteceu? Não faço a mínima. Peraí, terça-feira houve um computador tipo lá no curso. Yep. Estávamos a jogar. Acho que éramos três a jogar Fortnite. Yep. Fomos fazer testes. Uhum. O colega, tipo, teve de ligar o computador e encerrar. Não, foi lá atrás e desligou a fonte de alimentação. Sabes o que aconteceu logo em seguida quando ele foi ligar o PC? Está morto. Tela azul. Blue screen of death. Windows 7 ou Windows 10? Windows 7. É que a cena que aquilo foi fácil de tirar. Para não dar blue screen outra vez. Mas tipo, eu já estava assim. Deve ter sido bem chato. Vais jogar o que agora? Estou a jogar Fortnite. Não, pá, peraí, eu quero ver a jogar Fortnite. Queres me ver failiar? Oh, já agora, manda lá convite para mim. Hã? Manda-me lá convite no Fortnite. Eu jogo Fortnite, mas já lá no curso. Ah, tá. Lá convite. Ah, enganei-me na palavra, pá, espera aí. Agora há grande erro no Fortnite que eu não posso logar automaticamente. Isso chateia um bocado. A sério? Yep. A mim logo automaticamente lá no curso. Ué. A mim está um erro. Deve ter sido do computador, foda-se. Ou deve ter sido porque eu estou a usar isso na Switch. Gostas das lives? É a primeira live que eu estou a ver tua, basicamente. Mas estás a gostar como é que se vê? Espera, eu vou agora, só vou agora à tua live. Ah, tá. Bem complicado. És Blocker Tower, não é? É o canal da Gamer Tower. Ah, Gamer Tower. Até mudei a icone e tudo, tive de fazer tudo de novo. Está aí o link do Fortnite. É lá, o ícone está fixe. Obrigado.
E quando está fixe, gostei. Tive de mudar tudo. Demorou um cacete de um dia. Mas ficou bem foda. Mordi-se. Peraí, peraí. Que mods é que tem agora? Que mods? Sim, os mods. Streamlabs. Não tem, só tem mesmo doação por agora. Tipo, agora vê se, eu vejo a doação. Não, os mods no Fortnite. Tem um parquinho. Esse aí é o meu quest favorito. Eu também. Estive a jogar com o Miguel Dias. Ele não sabia como trocar de equipa. Então eu do nada estava... Ei, sou muito family friendly. Quando ele estava a voar, dei que anda headshots. Lá no meu curso é que é Dodge. Tipo, há três computadores que rodam Fortnite, o resto não roda. Porque é tipo, o Fortnite não roda no Windows Ultimate. Pronto. E o resto é Windows Ultimate. É, com computador de jeito. Mano, é um... tem placa gráfica de 1 giga. É, já é bom. É um i7, 3.50 GHz octa-core. Não é mal? Ainda vamos ter PCs novos. Carai! Diz uma coisa, pede para ficar com um desses. Eu já pedi. Olha, se eu conseguir, mano. Se eu conseguir, eu vou pedir por tudo. Vamos conseguir andar um PC daqueles. Já mesmo? Sem ofender. Já que vão ter. Sem ofender, mas comparado com o meu, só faltava mesmo ter 1 GB mais de RAM. Enganei-me de gráfica. Olha, por falar em GB de RAM, aquele PC tem 8 GB de RAM. É o que eu digo. Espera, se tu agora... Eu jogo Fortnite a 60 FPS. No Medium? Não, no Low. Ah. No Medium isso já é pedido mais um bocado. Eu tento meter tudo no Low, mas depois meto a distância o mais comprido possível. Eu gosto mais tudo no Low, mas com a resolução tipo melhor, estás a ver? Ah. É a minha preferência, que é para ter mais FPS e conseguir ver mais ao longe. Bom, o meu rato wireless agora não instala o driver. Eu jogava na Switch, era bem podre, mas dava para jogar bastante de jeito. Só que eu não me acostumo aos 30 FPS, tenho alguma mania agora. Eu não me acostumo aos 30 FPS também. Eu tenho jogado 30 FPS e tipo às vezes. Em partes que carrega bem o mapa e não consigo. É bem estranho jogar 30 FPS depois de jogar 60. Muito. É a coisa mais estranha do mundo, ninguém consegue explicar. No Fortnite, a melhor, a partir dos 40 FPS para cima, não consigo jogar bem. Agora, 30 não. Não consigo. 30 FPS é o mínimo da Switch. E olha. Da Switch. Que é aquela consola bem estranha. Ah, já sei. A minha irmã comprou. Tecnicamente é minha e da minha irmã. Mas eu ainda quase nem toquei. Não sou lá muito fã da Switch. Acredita, é muito melhor do que parece. Só que. E também uma coisa. Aquece para caralho. Pois, porra, dá jogos pesados numa coisinha tão pequena. Realmente. Tirava. Se tirássemos a tampa e fôssemos à vazia de calor, ou heat sink, que eu não sei como é que se diz em português, acho que dava para fritar ovo mesmo. Hã? Que caralho? Já vi uma pessoa, vou tentar matar. Jogas bem de sniper? Nope! Boa, eu jogo super bem. Quer dizer, às vezes. Bom dia. Fui morto por um Twitcher. Eu vou me matar. Volto já. Oh, no meu curso, tipo, sou eu, mais dois colegas meus. E tipo, às vezes há um colega meu que leva o PC dele, que é um Intel i7, é um portátil. Um Intel i7 dá para jogar Fortnite de boas. Yeah, tipo, ele vai lá, jogamos, começamos a jogar os 4 no parquinho. Nós assim, salvá-lo, tilted. Fomos todos para Tilted, não podíamos ir Tilted. Oh, era com cada tiro de sniper, era em Tilted. E depois fomos para Dusty. Era com cada tiro de sniper, era... Eu cheguei a fazer aqui 16 kills. Carai.
Tu sabe uma coisa, a minha skin nunca mudou. Vai ser sempre esse cavaleiro que aparece aí. Se me encontraste uma vez, diz olá. Beat Dragon. Oh, peraí. Já entraste na partida, não foi? Foi. Depois, olha, quando morreres ou quando ganhares, não sei, o mais provável é quando morreres. Mais provável que me morrer. Manda-me convite. Mando convite. Tá. Só sei de uma coisa, o meu username é o mesmo sempre, vá. Toda a gente já André sabe. 4321 Gamer PTXD Ultra 5. Não, é só André Eu sei. 4321. Isso aí é depois o meu nome, está lá escrito, o display name é Oliveira Voadeira. Isto vai ser uma luta de cavaleiros. E o meu primo, sabes que nome é que ele tem no Fortnite? Não. Leito dos Açores. É sério. Yeah. Há um colega meu que se chama Fadi. Eu, antes de meter Oliveira Voador, meti o Fadi é gay. É lá, 60 FPS estáveis. Estáveis? Estão estáveis. Eu sei, estão estáveis, mas eu deixei 1050, podia estar a jogar 100 FPS, só que não apetece. E também não consigo ver mais, estou a ouvir 5. Não me queres dar um PC igual, não? Hã? Não me queres dar um PC igual para jogar contigo agora? Quem me dera. Eu ia comprar o Battle Pass, só que. Eu não gosto desses Battle Pass, só gostei do Battle Pass este que eu tenho. Ia comprar o Battle Pass agora, só que agora vou ficar um mês sem jogar, porque agora vou entrar de férias. Só agora é que vou entrar de férias, para teres noção. Não é uma coisa má. E só vou ter um mês de férias, ou seja, um mês de férias que eu não vou poder jogar Fortnite. É tipo, não é uma coisa má, é um curso onde aprendes a fazer muita coisa e ainda por cima podes jogar Fortnite nos intervalos. Só nos intervalos? Pensas tu que é só nos intervalos? Este verão está a ser muito estranho para eu descobrir muita coisa. Meu, eu jogo nos intervalos, jogo nas aulas quando os tutores deixam. Há tutores que. Não, é tipo de eletromecânica, tipo, é para fazer coisas com fios, isso. Às vezes irmos para o coisa dos fios, não. PC, bora. Bora Jogar Fortnite. jogar às vezes chegamos a estar um dia inteiro. carai puto, isso é muita sorte. Um dia inteiro. Só que também tem Mas. conseguem aprender as coisas. Ah, quando às vezes são aulas, aí já temos que parar de jogar Fortnite, senão. Ou desliga o PC ou desliga o PC. Ou então vais Pronto, para a rua. pronto. Tens Tem três que opções, ou desligas o PC, ou desligas o PC, ou vais para a rua. aprende-se alguma coisa de jeito aí, é que eu não tenho nenhuma noção mesmo. Aprendes. Eu estou curioso sobre tudo. Isso vai depender da pessoa que entrar para o curso. Eu teria todas as aulas a jogar Fortnite, por isso esquece. Mano, e eu fui eu que levei o Fortnite para o curso porque, sabes, para instalar o Fortnite é preciso de administrador, não é? É, e tu tens aquele hack. E eu tenho um hackzinho, não é? Ninguém descobriu. Até agora não. Só que aquilo está tipo, quando eu inicio o PC, a Epic inicia. E ontem às 7h30, tipo, eu saio do curso às 5. E às 7h30 estiveram online. Porque na minha conta, porque tipo a Epic iniciou logo. Ai, carai. E onde instalar a Epic? Agora só tenho a conta com tudo aí. Onde é que tu estás? É bem. Só que precisava de uma shotgun. Só que caga nisso. Hã? Precisava de uma shotgun, só que caga nisso. Precisavas, não é? Isso já é passado. Pois. Guardei aquilo, já depois tenho cuidado com aquilo. Ok, bora. Morreste ou nem por isso?
Não, matei. Tenho-me aquilo guardado. Eu ia fazendo duas vezes, ia fazendo uma win. Houve uma vez que eu só não tive a win por causa que não tive material. 27 vezes em segundo lugar. Achas que eu não tenho noção disso? Mano, o segundo lugar é tipo... Mano... É tipo... Mano, explica-me, porquê é que tu tens uma SMG, uma M4 e dual punhetas? Dual punhetas? Não falas assim da minha arma preferida do jogo. Mano, porquê é que não deixas SMG para destruir as bases, M4 para matar, dual punhetas vai fora e... Dual beretas são boas. E no lugar das dual beretas metes a sniper. E depois tem espaço para as granadas, que também serve para destruir as bases. Me deixa com as minhas dual beretas. Dual bereta é vida. Não gosto. Eu gosto. Já passei tanto com essas dual beretas que eu morria sempre com elas. Eu, todos os jogos, consigo sacar um jeito às dual beretas. O único que eu me queixo deste jogo é que o seu rate fire é muito lento, mas foda-se. Eu com a pistola normal, aquela com... Uhum. Mato mais rápido do que a dual beretas. Eu acabei de fazer jogando aquilo, só dei um one click nas dual beretas. Queria dizer qualquer coisa, agora esqueci. Certeza que era mentira. É o que diz a minha mãe, cada vez que te esquece de alguma coisa. Uai. Eu? Não era mentira, só que agora estou bugado. Para já, agora, para dar uma snipada, tens que mostrar o corpo todo, basicamente, para conseguir dar uma snipada. Uai. Tipo, não estou a dizer qual é essa sniper que tu tens, é com aquela sniper de mira. E agora vai sair uma nova sniper, Eevee sniper. É, deixa-me adivinhar, é uma sniper normal só que tem termo. Não sei, só sei que diz lá Eevee sniper. Olha uma fenda. Portal. Só agora é que eu estou a chegar a essa parte. Já, 10 segundos de retraso é o problema. Ou isso ou os likes ficam uma bela bosta. Não, estou fixe. Em qualidade é que estás a ter, mano. 480p. Não, assim está fixe. A tua net é boa. Não vou usar isto. Juro-te, a nós agora anda uma bosta. Na sério? Juro-te, a minha internet estava a dar 5 megas por segundo. Sabes quanto é que está às vezes agora? A gente chega a 100 kilobytes. Isso é muito mau, puto. Juro, eu ouvi um vídeo em 720p, do nada trava e fica ali a ver uma coisinha a carregar do vídeo. Faz duas coisas. Ativa o DWR, acho que se chama assim. DDWR, não conheço. DWR, é como é que eu explico? Liga já. Em vez de usar uma banda, utilizas todas. Entendi. Sério? Como é que se chama isso? DWR, acho eu. DWR. Eu só sei uma coisa. Isso faz milagre. Onde é que isso está? É Design Within Reach? Acho que sim. Diz lá o que é que é. O que é que diz aí. E já digo o que é que é. Caralho, não vou. Não vou, não vou. Vou lá para cima. Tamo louco, ok. E caralho, já vem que puxou a porta. Universo, não estás a ajudar. Não, dizia que no Itino Reach é... coisas de casa. Ah, pronto. DWR... Band. WDR ou é DWR? WDR. Boa. Enganei-me. WDR. Eu tinha saudades destes fones. Boa, também queria Scar! Internet. Não sei, olha, não sei. Não sei nem encontro. Olha lá, tu viste a rap que eu fiz?
Né? Viste a rap que eu fiz? A rap? Sim, eu fiz uma rap. Ah, vi. Já me lembro. Não é aquela, uma quem te ama, é outra. Eu sei, eu já vi. É aquela nova. Até gostei. Gostaste das dicas que eu mandei? Dicas? Dicas que eu mandei para a minha ex. Dicas bocas, vá. Como quiser chamar. Eu não percebo nada de reto, por isso é que eu sou tão burro às vezes. Assim, internet. Connection. É WDR. WDR. Yep, acho que sim. World Development Report. Repete? World Development Report. Isso não é de certeza. Não sei se é que diz para aqui. Digital Events World Bank. Bank. Bank, eu não quero nada de banco. Pois é, de banco. Procura com a palavra router ver o que nos dá. WDR. Router. Make your home Wi-Fi a super router. Ah, DDWRT. Eu não sei, eu sei que começava com essas três letras, estou-me cagando. Só me aparece aqui, olha. DDWRT. DDWRT é um Linux baseado em open source, firmware, blá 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 blá, em o WLAN routers e sei lá o que é essa coisa. É lá, estás no top 15. Caralho! 14 agora. 13 agora. Sim, a live está com delay. E continuas com aquilo. Caralho, isso é uma bosta. Nossa, que bosta. Para variar só me perguntaram. Mota, onde é que vai ser essa ida? Mata, mata eu. Isso. Snipada. Ih, não acertou. Ai, caralho. É lá, tens cara agora. Onde é que tu estás? Eu não estou a ver eu. Eu estou a ver a coisa em 350p. Onde é que tu estás? Ai carai. Toma, manda a granada de impulso a ele. Nope. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out, no sense. I don't know what the fuck just happened, but I don't really. No lugar das duas punhetas, eu prefiro aquela. Pistola de coisa, silenciador. Eu prefiro a dual bereta. Para de chamar elas de dual punhetas. É a minha arma preferida do CS. Do CS? Não! Morreste? Não, mas estou lixado. Já morri. Para volta. Eu sou bem podre. Podia ter ficado quieto. Porra, não és pouco. E és pouco, pois. Vou mando agora. Convite. Já mando. Como que mando convite? Ah. André 432. 4321. Acho que é este. Não foi encontrado.
André 4321. Situação em amizade enviada. Agora você, cara. Eu tenho a Epix instalada. Eu vou guardar a minha kill e acho que já é isso. Putz, estes pontos funcionam bem. Acho que. Peraí, eu já acho para André 4321 com um A. André 4321 com A. Um A. Ué, mas o meu nome não é assim. Como é que é o teu nome no. Ah, André? É com dois As. Não foi encontrado. Então, peraí, que eu mando. Eu mando, não me preocupes. É lá, tens 100 V-Bucks? Só tenho 100 V-Bucks. Eu também tenho 100 V-Bucks. Sabes quantas peças é que o meu PC roda com tudo no low? Tudo no mínimo, tudo no mínimo, tudo mesmo no mínimo. Tudo no mínimo. Sim, até a resolução de 3D em coisa. Em Resolução 3D em 20. 20. Yeah, roda a 20 FPS. Cara, esse computador é mesmo mau. Desculpa lá. Então, 64 megas de gráfica, estavas a esperar o quê? Até pior que o meu portátil que tinha 256. Mas continuava a ser melhor que o meu antigo, o meu primeiro PC. Esse é o mais podre do mundo. 0,99 GB de RAM, Intel Core de puta que pariu da antiguidade. O mais podre do mundo, o mais podre do mundo é o Magalhães. Concordo. Só que o Magalhães rodava melhor coisas como o Windows XP. O Magalhães rodava ainda melhor como o Windows XP, lembra-te? O computador IBM. Lembro-me. E também me lembro que o Windows do Magalhães não roda. Qual é que não roda? Não roda Need for Speed Most Wanted, um jogo super leve que devia de rodar. Não roda Minecraft. Pois não roda Minecraft. Juro que não roda. Eu Se rodar sei. Minecraft, roda é aquele E há 5 FPS da última vez que do 1.8. eu vi. Cancelar, não quero atualizar Fortnite. Com certeza. Chama-se. O meu nome é Oliveira Voadora. Oliveira Voadora. Oliveira Voadora. Oliveira Voadora. O meu primo está online, chamado Leite de Jesus. Leite de Jesus. The fuck? Eu só quero. Ok, esquece, vou no Fortnite mesmo. Eu vou ter de checar. Oliveira Voador. Não, voadora. Oliveira. Cinco anos depois, isto funciona. Já te mandei coisa, vê lá se apareceu. Estou vendo se aparece. Enviadas. Uma. Caralho. Isto é mais lento que o. Papa. Que susto. Ah, está o eco. Se calhar já tem o eco. Mano, o Fortnite podia fazer uma versão para PlayStation 3, mano. Não. Ou sim. Podia. O PlayStation. O O Play. PlayStation 3 rodava isso no mínimo numa super boa. No mínimo. No mínimo ou no mínimo? Eu sei, Como mas. assim? Deviam fazer um Fortnite para o Android, que já estão a fazer. O Não. iPhone já? Deviam fazer um Fortnite para a Ouya. Para quê? Uia. É isso. É a pior consola do mundo.
Tanto. Acho que a Atari é melhor. Não, não é tão podre. Pelo menos tem gráfico. Alô, Fortnite! Alô, Fortnite! Tamanho pequeno, grande. Tamanho grande. Boas! Eu disse para mais pessoas virem aqui, só estás tu, provavelmente. Uma a ver agora. Yep, só estás tu. Estou isolado. É, já teve mais gente aqui. Quantas pessoas é que já tiveste numa live? 5. É lá. Pois aí qualquer coisa. E eu vou começar a fazer live mais vezes. Falando disso, onde é que está o Dias? Não sei. Exibir notificações. Eu vou ver se ele está agora. Beat Dragon. Exato. Com espaço. Ah, com espaço. Calma aí, eu meti com sem espaço. Vê lá agora. Eu estou a chatear muito o Miguel. Vê lá agora. Solicitações de amizade. Oliveira Voadora. Tá, tá aí. Miguel, tu oi, foi. DG, Glói, não sei. Tu tens o Skype em branco e eu tenho. Miguel. Eu estou me cagando, como é que é o Skype? Eu só uso mesmo para comunicar o Discord, quase. Ih, tens tanta pessoa no Epic. Eu acho que sou aquele tipo de pessoa, tipo, nos jogos, ou tipo na Steam, eu sou aquele tipo de pessoa que só adiciona os amigos, não adiciona tipo outra pessoa qualquer aí no mundo. Eu sou o tipo de pessoa que faz a mesma coisa, só que também gosta de jogar com desconhecidos, só que esquece de apagar os outros. É que já o meu primo. Bia Raiper, ok. Meu primo tem 30 e tal pessoas na Epic. 30 e tal pessoas na Epic? Que caralho é isso? Não sei. Ah, eu mudei hoje o nome, porque só hoje é que eu podia mudar o nome para Oliveira Voadora. O que é que eu vou meter agora? Quero meter uma coisa. Me trago um. Eu ia instalar o Linux na minha Play 3. Linux? Instalaste? Sim, ia instalar, só que não instalei. Instala, como é que se chamava para a PlayStation 3? Não me lembro o nome. Havia um lá. Other OS, só que a minha PlayStation não suporta. Não, não é Other OS. Era um hack para as PlayStation atualizadas. E assim podias pelo menos ter jogos atualizados, tipo, eu estava a fazer. Uma cena que tipo a Sony deixava, que era na versão 3.20 abaixo. A sério? É, agora a PlayStation já vai na versão 4.81. Carai, cada vez. Porque nessa versão 3.20 para baixo, tinha um programa nas definições chamado OtherOS. Se tu clicasses aí, ele ia abrir o Linux, mas aí eu tinha que instalar no disco rígido. Ah, nem sabia. Eu tinha tudo na PEN preparado, tinha feito backup, tinha um disco rígido suplente, um de 250 GB, que era para meter ali. A meti, instalei o sistema naquele disco, quando fui a ver, epá, era preciso do 3.20. All around me are familiar faces, worn out faces. Eu gravei um vídeo, só que não postei. Nem editei, tipo, cheguei a metades. Eu tenho 30 vídeos por editar. A sério? E estou-me cagando, por isso vou fazer uma compilação de Fortnite. É tipo, quando tens trabalho, mas chateia-te. Olha, até posso editar aqui na live, que estou-me cagando mesmo. Fartei do Fortnite.
E assim as pessoas veem como é que se edita no campo de táver. Eu ainda edito na conta dele. Olha, olha, só o tipo, se quiseres, podemos meter no meu canal. Mandas os vídeos todos que eu edito e meto no canal, uma compilação. Não, eu edito os meus vídeos, cagando nisso mesmo. Se não tiveres consciência, não há, não há importância. Meto no meu, se quiseres. Eu tecnicamente podia fazer facecam, mas estou muito aborrecido para fazer facecam. Eu estou com 2700 subs. 2000 subs, tu? Sim, 2700. Eu tenho inveja tua. Só tenho 100. Ou nem sei se tenho 100. Tens 94. Ou 64. 94. Alguém gostou de uma coisa que eu disse? Like porque eu posso. Ah, yeah. Top chat. Joga forte late. Estou a jogar muito bem. Não, estou a ouvir muito bem. Um pouco de muito ruído no fundo, não sei. Está ótimo, Mick. Eu uso agora um programa para aperfeiçoar o ruído. Sim. Eu também, mas está dentro do coisa da live, por isso não posso meter para mais. Edito. Eu não, eu posso meter para qualquer coisa. Editando leite. Porque eu estou aborrecido nos nomes. Vou meter editando leite. O programa que eu uso é o Adobe Audition. Eu estou a usar o Sony Vegas, só que algumas coisas ainda tenho que fazer no computador até aprender no Vegas. Usa a Adobe Audition CC 2018. E depois ainda tenho outro programa que é tipo um driver. Yep. Que chama-se não, cable input não. VB Audio, Virtual Cable. Ah, Virtual Cable, tipo duplicar microfones e essas coisas todas. É, que é tipo assim. O Audition, está a ver? Tipo. Eu tenho aqui o microfone que eu estou a falar agora. Yep. Daí, se eu quiser, abro aquele, o Adobe, não sei das quantas, tem não sei quantas coisas. Daí, esse Adobe vai-me reduzir o ruído, que eu já tenho ali tudo configurado, tudo XPTO, e daí ele vai enviar para esse tal de Cable Output. E a partir desse Cable Output, eu predefino para todas as aplicações que é para usar esse. Faz sentido. A única cena é que, como o meu PC é uma bosta, se eu meter a latência só de 30 milissegundos, aquilo esquece-se. Ai não, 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 não. Fortnite. Eu tenho que usar a latência em meio segundo. Meio segundo. Ou seja, eu estou a falar, meio segundo depois é que isso envia tipo o que eu estou a falar para ti. Ai carai. Ou seja, isso a única coisa que é boa para usar isso é tipo para fazer música e isso. É. Editando plates. Olha, deixa ver agora. Espera aí, tu começaste a jogar por ali nesta live. Eu acabei de reparar uma coisa. O quê? O meu microfone está um bocado alto. Na gravação. O que significa que eu vou ter que editar até o meu programa de gravação. Eu depois mando-te o vídeo, só mesmo para teres noção. Ah, está microfone 2. Já o viste? Ei, caralho! É muito mal. Eu vou baixar um bocadinho. Eu estou a morrer por dentro. Eu ouvi baixo, mas ouvi dessa forma. Eu ouviste baixo. Ainda bem que eu não vou meter com isso, porque senão estava lixado. É muito mal. Muito mesmo. Escreve uma mensagem aqui. E se eu não quiser escrever uma mensagem? E se eu quiser escrever um texto? Uou, uou. Esta não. Olha, eu já venho, tá bem? Tá. Eu estou aqui à procura de coisas.
Carai! Oh não! Hell no! Os vídeos compridos não deixa. Não, os vídeos compridos não deixa. Não preciso dos vídeos compridos. Claro que eu disparo assim, eu estou a dar tiro que é para eles. Ok, fiquei sem bala. No escudo. Eu preciso de arranjar uma metralha. Ah não, quase. Ah, este foi o nocaute. Não, maldito! Não, estou a tomar tudo! Estou a tomar tudo, ajuda! Estou a tomar muito tiro, Rodrigo. E tu não me ajudaste. Ah, esta foi a boa. Esta foi uma boa kill. Esta foi boa. Esta foi inteligente. Esta foi inteligente. Já foi inteligente, eu gostei. Eu vou deixar os dois. Ah, este foi estranho. Eu adorei este. Isto é o quê? Eu sou bem para outro jogar, mas podia ser pior. Este nem sei o que eu fiz, nem me lembro. Pronto, este já foi bom. Este foi o quê? Ah, este foi este. Meio poder, mas foda-se. Termina isto um bocado podre. Deixa eu lembro já. Este foi o quê? Ah. Matei ele. Como é que tu estás? Este é o que eu... Por um microfone. Eu vou usar tanto isto como um meme. Duas pessoas a ver a live. Olá pessoa. Obrigado por passar por aqui. Vais-me ver editar. Como é que estás? Não quero meter isto muito mais. E para ter a certeza que eu vou ver os vossos comentários, vou deixar mesmo aqui o chat aqui. Podes dizer-me lá que eu vou ver. Que música que eu ponho? Esta parte pode-me dar um pouco de copyright, por isso... Tome aí. Não quero copyright. Só vou procurar uma música. Fui ao Tetris. Estou a falar coisas aleatórias, mas em si tem sentido em que são as coisas que eu vi no YouTube. Welcome to hell.
essa. Ou essa. Agora tenho indeciso. Diz olá na live se quiseres, foda-se. Eu sei, eu estou a ver lá por acaso. Pronto! Ouve o somzinho. Teclado novo. Ya. Yeah. Ah, mas eu não estou ainda em minha casa. Ah, tá. Mantenha aí o Skype enquanto puderes. E olha, aquela porra não deu. Eu depois vejo. Grande pinga. Porquê que o... What the fuck? Hã? What the fuck, porquê? Não estou a ouvir. Esta porra está toda fodida. Espera aí. O meu tipo de... Ai. Avô! Vem cá! Mandei ela. É. Sabes aquelas setinhas que estão aqui em baixo? Não. Let me come again. Carro. Olha lá. São aqui as letras, né? Uhum. Olha aqui, avô. Eu estou a escrever com as setas. As setas. E aqui. Olha lá. Não estou a ver nada. Não, eu estou a falar com o meu avô, peraí. Eu vou copiar uma coisa e vou meter na live, porque senão vou levar copyright. Ah, estás a ver, né? Estou. É igual ao meu! Yeah. Só que não, é da Mars. Olha lá, eu clico aqui nestas setas e ele escreve uma coisa, espera aí, deixa-me meter, eu vou meter no chat e fica a ver na mesma. Aí no chat do chat. Olha lá. Vou escrever A-S-A. S-W-S-E-S-W-A. Ah, isso é porque faz... Ah, isso eu já sei o que é. Ok. Deixa eu guardar uma coisa e eu te digo. Isso é que o... Eu vou ter que tirar a tua webcam daqui a nada, mas foda-se. E o shift também está aqui. What? Eu tenho dois shifts. Deixa na fonte, imagem. Deixa na fonte. Se não me fonte existente. Imagem. Propriedades. Quanto imagem para fazer? Estou a falar com o boneco, não estou? Deixa lá meter isto. A porra da sua tamanha. Manel, e porquê é que tu tens a live tipo. Be right back? Porque eu estou a meter uma coisa. Ponte. Mano, eu não consigo ver nada. Espera aí. Shift Alt. O que é que diz o texto? Eu vou fazer uma edição no meio do live porque eu quero. Olha, o W não funciona. Esquece. Já. Está com o tão fixe e está tudo marado. Eu vou tirar a tua cara. Ai Jesus, quase toda a gente ia vendo tua carinha.
Agora peraí que eu vou ouvir uma música. Agora eu vou ver quem é que tá melhor. Não, não, pode matar. Então, Miguel, já posso, já consigo ouvir. Pode me ajudar? Ah. É aqui, no teclado, o que é que eu faço? O que é que se passa com o teclado? É o WASD, tá. Tipo, imagina, o WASD é a mesma coisa que aquelas setinhas. Yep, queres tirar isso? Não, eu quero trocar as setinhas. Ok. Consegues-me mostrar o teclado todo? Eu vou meter um will be right back, porque senão... Todo não. Ok, eu não consigo ler nada, mas foda-se. Quais são os especiais, tipo FN e etc? FN? Não consegue... Não estás a... Não lês o... Não lês o manual. A maneira mais fácil é ler a porra do manual. FN mais F1 igual a média. Tens que ler o manual e entender o manual. O que é que queres que eu te diga? Mano, eu não consigo. Sabes que eu não gosto de ler manual. Espera aí. You finish me, brother. If you don't finish me, I'm going to... Volte já. Alguém estava-me a ligar também. Queres fazer chamada de grupo ou estás cagando? Não sei. Espera aí. Ainda estás em live stream? Estou ainda em live stream, só que... Não estás a fazer nada. Só que estou à procura de uma música. Já encontrei. E agora vou meter live stream de volta. Estavas a fazer o quê? Na live? Estava com o Be Right Back, enquanto não fizesse nada. Então, what the fuck? Espera aí. The fuck? O que é que eu fiz? Meteste a chamada em espera. Espera aí que eu vou meter o tower. Será que já voltou? Onde é que está? North Tower. Gamer não, gamer com. Está aqui. Acho eu. Era o Dias, estava a ligar-te. Era. Então podes meter. Já meti. Agora vou ver como é que se liga ele. Não sabe mexer. Não sei mexer. Agora. Olá! Boas, pessoal. Onde é que quem fala é o André Colombes e sejam bem-vindos. Eu ainda lembro disso. Foi muito estranho para lembrar disso. Alguém quer jogar um jogo lezinho? Lezinho. Roblox? Epá, eu perdi a piada de jogar Roblox, mas... Tem feito um... Rush Team? Sei lá. Rush Team? Será que o meu PC roda? Eu acho que roda. Pois não sei, mas deve de rodar, não sei. Eu não lembro se Rush Team está para jogar ainda. Eu vou ver uma coisa. Eu vou ver uma coisa. Caralho, está muito alto. Let me come again. Ah, estás móvel, estás móvel. Estou. Estás móvel ainda?
Tô, um bocadinho mal, mas tô. Ok. Ajuda aí, pá. Espera aí. Falavas do meu microfone, mas não é? É que ele está com um problema com o teclado da Márcia. Eu não sei... Eu, um, não sei que teclado é que é. Dois, não sei como é que funciona. E três. Onde é que está a porra do manual? Olha. É este teclado. Eu vou-te mandar fotos. Manda fotos, manda o que quiser. Não, olha, vai ao WhatsApp. Estou no WhatsApp. Okay. Tá bem, mãe. Olá. Manda o André. Deixa-me entrar no WhatsApp, palhaço. Não quero. Estou a tardar, mas... Enquanto... Vou-te ligar. Vais ligar no WhatsApp, a sério? Não precisas, não precisas, não precisas. Não, eu preciso, vá. Agora é preciso comprar não sei o que no meu restinho. Uma impressão minha, aqui está-me a pedir, está a dizer aqui para comprar VIP. Espera aí, asrgames.net, eu também não vou há muito tempo, por isso não sei. Rusteam, index, page, blá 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 blá. Start Rusteam. Mas não! Que foi? Atende! Não estou a receber nenhuma chamada. Não. Vais ao site da Rusteam e clicas em... Start Rusteam. Meti o WebGL e agora está a dizer compra VIP ou OpenPay. Sei lá. Miguel, não chames por WhatsApp. Toma no cu, estou-te a dizer para não. Oh Manel, eu não consigo arranjar isto. Porque não aparece, eu não tenho paciência para o manual. Eu não sei ler agora! Então, sei lá, manda foto do manual para eu saber que teclado é que é. Só sei de uma coisa, o Miguel estava-me a arrebentar os ouvidos. Estás a ver porque é que eu baixo o volume do Skype? Vocês não me ouvem muito sensual. Vês? Também sei fazer isso. Custom está de boas. Roda de boas. Está aqui o site se quiseres ver, entrar logo. Manel. Ah. Não deixa a foto do da marca do teclado. Yay! Ah, é o MK4. Agora, por favor. Mark MK4. Pronto. Sim, consigo saber uma coisa. Ok. Blá blá blá. Switches, double layout. Vou ver se o Manuel consegue me arranjar aqui. Espera aí, é, Manuel. Fogo. É o Manuel espanhol. Não, é o Manuel chinês. Olá. Yeah. Que é o espanhol! Sou eu! O José das... Estou bom! Sou o Zé das Quintas de hoje. E eu já disse que está bom. Estás muito comprido? Não. Manual. Olha, Miguel, estou a descarregar o teu manual. Por isso, vem comigo depois jogar Rusteam. Que eu estou carente. Carente? Que é isso? Primeiro tens que me ajudar a arranjar isso. Eu sei. Vou dar a porra das setas como direto. Poxa, eu sei, caralho. Olha, eu acho que vou meter uma... Eu acho que vou meter porque... Ya, vou meter isso. Bora. Vou meter um vídeo qualquer que tenha no meu computador como intermissão. Olha, já venho, já venho. Já vens. Ponto mídia. Mídia. Ya, já sei o que é que eu vou meter.
quanto? 9 minutos, pode ser. Não sei como é que se vai ver e... Onde é que está o manual? Está aqui. Carai. O que é isto? Ok, deixa lá ver. Ok, clica FN. Mantém imprimido FM. FN? FN, sim. É um botão chamado FN. E clica no W. E já está. Tá. E agora tenho que fazer a mesma coisa para os outros? Para o quê? Para os outros textos? Não, está normal tudo. Yay! Agora vem comigo jogar Rust Team porque eu estou aborrecido. E porque eu também quero jogar com o André. Eu não consigo. Pera. Como é que eu faço isso? Como é que eu meto música na live? Eu lembro que havia uma maneira de meter música na live, mas não consigo lembrar. Olha, diz alguma música que tu queiras e lá. Diz alguma música que tu queiras no chat que eu meto. Esta. Não! Essa não! Sim, tu disseste. Escolha uma música no chat que eu meto. Não vou meter essa, eu vou tirar os direitos de autor. Vem jogar. Já sei como é que está a filmar. Hã? Eu meto dubstep. Não. Espera aí. Miguel! Eu estou muito farto dessa. Para. Pronto, ok, André. Ok, estava com a minha. Porquê? Um segundo. Eu acho que vou expulsar alguém. Se eu lembrar como é que se faz. 1, 2, 3. Ok, André, fala lá. E por favor, Miguel, deixa eu ouvir. Eu estava com o microfone desligado. Já consegui entrar. Miguel! Se queres música, manda no chat lá do live stream e eu meto. Tu não podes pegar direitos de autor, não é? É, estou cagando com os direitos de autor. Mas isso vai me dar de certeza muitos direitos de autor por causa da porcaria do Nyan Cat. Eu estou a morrer internamente por causa do Miguel. Deixa eu ver aqui uma música, com texto de fundo. Essa aqui é que faz cagar. They're white, they're brown, they get that way underground. There can't be much to do, and now they have blue ones too. We don't care what they look like, we'll eat them. Any way they can fit on our plate, every way we can conjure to eat them. We're delighted and think they're just great. Potato, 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 potato. Sometimes we did it. Por favor, para. Não estou a falar a sério. Eu. Isso não estava a dar uma raiva, só. Yeah. Porque sim. A música é engraçada para caralho, mas quando dita. Estás em que servidor? Não é engraçada, eu. André, estás em que servidor? E Miguel, entra, por favor. Europa. Aí, o rastinho está bem diferente da última vez que nós jogamos. Yeah, já tive a 150 de ping, tudo boas. A fazer live com muita porcaria aqui aberta, está de boas. Onde é que está? Eu queria ver o nome da música completo, mas não consigo ver no meu telemóvel. Me diz logo o nome da música que eu procuro.
Eu literalmente vou meter o YouTube. Vou descarregar. Entretanto, vou meter. Vai ao YouTube e mete esta. Eu levei uma nova, mãe. Sim. Afro House. É o Good okay. Gang, só que tipo mais. Afro. Pronto. Pronto. Yeah. Vou meter uma agora e depois mete a tua, ok? Ok. Eu tenho música bem. Afro House, DJ Licos, Gucci Gang. É isso mesmo. Ok. Miguel, já entraste no Ghost Team? Eu vou pro mapa. Eu vou criar Garden. Espera aí, eu vou criar um mapa. Não, vai para o mapa Garden e cria uma sala aí. Ok. Mapa. Como é que se chama o mapa? Garden. Vou te mostrar a melhor música do mundo. Para. Vou dizer uma coisa. Onde é que se pode fazer isto? Onde é que eu posso? Fala alguma coisa pelo chat, Miguel. Do Skype. Palavra passo para ninguém entrar e ser tipo 3v3. Porque eu sou uma bosta ainda, mas já jogo melhor. Free for all. Pronto. Aí está aí. Criei uma sala no mapa Garden em que a palavra passa é ASAS. Let's go. Miguel, já estás no Ghost Team, eu quero jogar contra ti. Isto está a dar boa nostalgia. Já criaste sala? Já criei sala. Vem com o mapa. Garden, palavra passe, ASAS. Não entendi a palavra passe, mas concordo contigo. A-S. A-S. As. E a puta agora. Ai, eu ainda me lembro da password do Ghost Team. Ainda? Tu lembras-te, Manel? Eu lembro da minha, por causa que é que eu uso em tudo. Ou usava em tudo. Como é que eu ainda me lembro da minha passe? E ainda cima da minha conta. Só digo uma coisa, não sei em que sala é que estás, porque aqui não apareceu nenhuma. Procura no Garden mesmo. Tu eu estou no mapa Garden. Não aparece nada. Então vou. Guardar o 2. Europe. Vou para o mapa. Espera aí. Está em inglês. Onde é que se vai para o mapa Garden? Ok, vou criar outra vez. Foste para o mapa Garden, não foste? Vou fazer de novo. Garden, original, free for all. Free for all. Sim. Cabeça, free for all. Power pass, AS. Acho. Pronto, já que é. Eu tenho teclado um icona, cara. Criei de novo. Para mim não apareceu nada. Tenta fazer refresh, sei lá. Deve dar algum botão de fazer refresh. Lineal. Oh, eu vou criar e vocês tentam entrar. Já. Yeah. Parece melhor. Free for all, all weapons. Máximo de jogadores é qual? 4. Vai estar só nós 3. E mais alguém que eu convidar por isso. É qual? Ping max 1000. Espera aí. Miguel, já entraste no Ghost Team? Vou tentar. Se não, cria uma conta nova que é rápido. Não, eu sei. Minha conta é tentar entrar naquela coisa. Espera aí, Private Room. AS.
AE, não, AS, AS. Pronto. É no Garden. É no Garden. Pronto. Quando tiver criado a vida. Já tá. Já tá. There's much people. By room. Tô a ver um Free for All Sniper Paradise. Não é no Paradise, é no Garden. Estás em Europa de certeza? Tô. Peraí, eu vou sair. Vê se estás mesmo em Europa. Vou dar logout. Também vou dar logout e vou fazer tudo de novo. Para confirmar que eu também estou em Europa. É, para mim está-me a aparecer. Está tipo a aparecer. How can you keep Rush Team online if you everybody use an ad blocker? Mas eu não quero! Vai ao Google Chrome e mete o Rush Team no Google Chrome, senhor. Só digo uma coisa, a live não está a mostrar o teu navegador. Hã? A live não está a mostrar o teu navegador. Eu sei. Estava em intermissão. Até o senhor Miguel quiser entrar. Vou tentar. Cria uma conta ou vai no Chrome. Não pode ir no Unity. O Unity já não dá. Editando leite. Eu estou a fazer spam. Sim. E isto aqui está a produzir filhos. Olha, Manel, sabes o que é que fazes? Crias uma sala noutro coisa. Noutro servidor? Não, noutro mapa. Ok. Oh, Manel, é a mesma coisa. Oh Miguel, tu vais ter que ir ao Google Chrome, enganei, peço desculpa. Vou criar uma sala num mapa bem antigo. Vou criar sala no Slumps. Eu vou compartilhar a cara. Ah, bora ver o que é que ele tem. Vai lá, compartilha o ecrã. Rápido. Pronto. Vai! Lá em cima. Espaço. Home. E clica. Não está play now. Onde diz play now? Pronto. Já está. Olha, fica a ver. A de cima. Tu estás no Firefox? Não, estás no Chrome. Não, no Google. Pronto. Ah, agora já dá! Agora que é o menino Manel. Aqui agora tira o compartilhamento de ecrã. Ok, vou criar uma sala. Slumps, blá blá blá, palavra passe já sabem. Free for all. O mapa é Slumps. Quê? O mapa é Slumps. Não, a passa. Palavra passe é Ash. AS. Sim. O mapa é o Slums, aquele mapa bem antigo. Toda a gente jogava nesse mapa. O que é, Manel? Hã? Aquele que era o bom para capturar ali naquele tal sítio. Sei lá, eu escondia-me sempre. Eu só sei de uma coisa, o meu rato tem uma coisa, um botãozinho. Sempre que eu quiser fazer uma mira lenta, consigo. É só clicar no botão que ele altera o DPI. Ah, eu também tenho. Por isso. Só que eu acostumei com uma rapidez de mira e já está. Porque o CS não pode fazer isso. Não, bolas. Encontraste? Para mim não apareceu nada. Carai. Servidor de Europa. Está no Slumps. Está no Slumps. Sim. É privado. Espera aí. Faz lá partilhar ecrã que é para eu ver como é que o teu Rush Team está. O meu Rush Team literalmente vai sair agora. Ok, vou tentar uma coisa. Cria um mapa.
Para, para mim faz partilha, que é para ver. O meu custom é o do Google Chrome. Pois eu não estou a usar o Google Chrome nem Firefox, estou a usar o próprio launcher deles. Não uso o launcher deles. O Google Chrome funciona melhor agora, é o que dizem. Canal é Nikon. Foste no Google Chrome. Sim. Agora, agora eu saí do mapa, Miguel. André, vais aqui no Google então Chrome. Então deixa eu criar. Hã? Então deixa eu criar. Cria tu. É que eu uso o Firefox para isso. Eu uso o Google Chrome. Podes usar no Firefox, também dá. Pois, mas eu não consigo. Não é preciso Unity já. É só, mas eu não consigo na mesma. Eu, mesmo que eu vá com o WebGL, não consigo. Ué? Não deixa? Espera aí, eu vou-te fazer partilhar. Para ver como é que isto está. Ok. Como é que é isto? Ah, partilhar é que tem. Partilhar som do computador e tudo. É isso mesmo. Olha. Hã? É um anel e outro. É. Estás a ver aí? Sim. Pronto, agora como é que é? É STS Games. Olá, eu vou ver. É OO2542. Exato. Vamos cumprir. Por acaso não era .com, era .net. Já, .net. Play pronto, now. Olha, eu clico Play Now e agora aparece o SelectAway, o WebGL, recomenda. Eu clico e aparece-me para comprar. Baixa lá. Sobe. Anel. Pois. Espera aí. Estás a ver o link do... Skype? Este. Não, o do grupo do Skype. Este, vê lá se dá nisso. Não consigo. Vai para isto. Vai para o site normal. Oh, vai tomar no... Espera aí. Bem estranho. Bora, eu vou usar o launcher, esquece. Eu vou usar o launcher. Tem que ser. Vai ter que ser. Miguel, instala o launcher, volte já. Vai ter que ser mesmo. Ah, mas o jogo saiu. Caralho,
Olha, já consigo. Claro que não. Até consigo entrar no restinho pelo navegador. Já consigo entrar no outro. Pier, adiós. Aí, agora entraste no outro. Adiós, muchachos. Só consigo pelo Google Chrome. Adiós, muchachos. Também estou no Google Chrome. Miguel, tens o Google Chrome? Ele saiu, acho eu. Ele está aí ainda. Ou não? Aqui diz, só uma pessoa em chamada. Manda em grupo, presença de chamada. Já, tens razão. Eu já estou no do Google Chrome. Porque eu já tenho isto tudo. Create. Bora para o Slums então, né? O quê? Bora para o Slums. Slums, bora. Eu adoro esse mapa. Private Room. S-A-S. Já tá, já criei. Só que vai me dar copyright. Uma pergunta. Ah. Sabes se a música Freaks tem copyright? Qual? Freaks. Freaks? Yep. Não conheço. Timmy Trumpet. Ah, certeza que tem. Onde é que está a privada? Não, não tenhas dúvida. Essa música certeza que tem. Tu meteste como? Free for All? Sim. Vamos. Join. Sabe ter essa. Dragon Cookie. Where do you go? Onde é que tu tá? Espera aí, pronto. Espera aí que isto está com a sensibilidade bem baixa, se me vir não mates. Pois ainda não te vi, esse é o problema. Isso que eu estou bem alto, fogo.
Já está, já posso, já podes, se quiseres. Nem tinha visto. Sério, não vi. Como é que nem eu vi? Eu só vi tipo no momento em que tu. Não! Fuck. Revenge. Bem respawnado, na verdade. Juro-te, eu estou com tudo no mínimo. Até esta estrutura das casas é tipo um pixel quase. Está-me a travar. Foi? Como assim? Eu estou tipo com o rato. Yes. Eu estou a andar de um lado para o outro com o rato. Do nada ele para e teletransporta para o outro lado, tipo. The fuck? Quando eu viro. Eu devia estar a ouvir Gucci Gang, mas não estou. Estou-me a preocupar. Agora não me mates tu. Então. Eu era para meter o Gucci. Agora! Era para meter a tua música. Ok. Não estava a dar. The fuck? Pronto. Proteja-me se eu larguei o rato. Aquele. O ratinho. Para usar o touchpad. Ah. Isto é uma shotgun distância. Não é que esta shotgun é mesmo de longe. Estava à espera. Estamos 3-3. Pelo menos não estou tão podre. Não é que tu está. Eu acho que isso é problema no wireless. Não é por nada. Acho que vou ter que ir buscar o meu outro rato gaming, que é aquele que tu viste, aquele vermelho. Yep. Acho que estás a ver, não é? Vai! Carai! Eu não tinha essa arma, acho. Olha, peraí, eu vou buscar o meu outro rato. Já, vai buscar o teu outro rato. Eu vou andar... É bem, não mates, tá bem? Eu quero ver que armas é que eu tenho. Não te vou matar. Que armas é que eu tenho? Eu nunca gostei de Gucci Gang, por alguma razão. Como é que era a sniper no skill? Ah, era assim. Voltou e deixa-me só agitar para meter o rato por baixo. Eu disse para me deixar só agitar. Eu sei. Só que estavas a olhar para mim. E eu não posso deixar ninguém descobrir o meu esconderijo. Está a funcionar? Está, mas está a travar a sensibilidade do rato, estás a ver? Trava-te do nada, às vezes. What the fuck? Eu nem vou perguntar. Oh, bora jogar o antigo, por causa que isto novo não consigo. Ok. Com o launcher. Eu acabei de jogar no meu launcher. Pelo menos assim é mais leve. Acabei de ouvir, não tem base, tem ultra base. Ah, os headphones é que não devem ser uma grande coisa. Os meus fones estão com um baixo do caralho. Alguém me ajude. Não estava acostumado
Já. Free for all, 4. É no mapa Slums, na mesma. Ok. E aí, as pessoas estão a ver um ambiente de trabalho de uma pessoa que gosta de jogar tudo. Tens quantos jogos aí de fundo? Tenho que dizer, acho que tenho 20. E está a subir. Um deles é o Dark Souls. Eu adoro como no antigo. Ah, agora já consigo jogar bem. Eu adoro como no antigo tem os anúncios aqueles de. Uau! Jogo de anime 100% real, não fake. Joga já! Uau! Sabes quantos FPS é que eu estou a jogar agora? Não. 160. Eu não preciso de tantos. Eu vou-te fazer assim um Quick Scope. Ou então um No Scope. Entraste? Espera aí. Estou a meter a minha conta. Essa é a interface antiga, lembras-te? Yep, ainda me lembro. Queria já um. Hã? Podes criar já um. Já criei, já estou a jogar. É qual? É no Slums. É a Free For All e só dá para 4 pessoas. Já reparei. No fucking burn. Eu ia mudar aqui uma coisa. Options. Espera aí. Deixa-me ter em full screen. O que é que está a acontecer? Espera aí. You win. Isto está a bugar exponencialmente. Pronto. Eu vou receber muito, muito. Né? Eu acho que não. Esta não tem copyright. Já criei a sala de novo. Let's go. Ah, tenho a katana, tenho, por acaso tenho. Aleluia, isto já está a funcionar sem lag. O que está a funcionar sem lag? Uma coisa. Uma coisa? Este verão está a ser muito estranho. Então? Não posso explicar. Porquê que não podes? Aconteceu muita coisa, posso dizer isso. Pronto, já consigo jogar. Aí, foi aí. Pronto. Minha sensibilidade. Boa. Já vi. Caralho. Eu digo que estou tão habitado a Fortnite que eu já ia clicar num K-Pop para construir. Ai, está hoje de trás! Oh, tu teleportas-te agora! Onde é que está agora? Rato, não traves! O meu rato está muito leve! Eu não estou acostumado a um rato tão leve! Ah! Estavas aqui, já nem a vi. Ah, eu ia fazer o humilhante. Matei-te no ar.
Onde é que tu estás? Eu não sei. Eu nem sei quem eu sou. Ai caralho. Tu não fizeste isso. Isso está muito sensível! Ah! Eu não consigo mirar. A mira! Yeah. A mira está muito. No scope. Oh não, já fiz bosta. Espera aí. Oh caralho, não. Isto é muito mal. Ok. Ah pronto. Ok. Só que agora tenho que ver se está. Tá. Já estou a jogar. Como é que está? Esse misto do jogo. Let's go! Já criaste o mapa? Já. Vamos. Vamos. Cortina. Deixa lá a minha sensibilidade. Está muito. Muito melhor. Eu jogo demasiado CSS, desculpa. Não, como é que com um tiro de shot mataste-me? De longe. Eu estava de pistolinha. Pois. Olha, se quiseres eu vou de pistolinha e assim é mais um. Não, bora. Shot. Ah, tu teleportaste? Não, estou a dizer, como eu vou de pistola e tu vais de shot. Tu com tiro de longe tu matas-me de shot. Eu com tiro de perto de shot não te mato. Isso é, quer saber o que é que é? É jogar muito CSGO. Eu ando a jogar CSGO com uma mania. Sou podre no CSGO, mas aqui já... Ah, está explicado. Ready, go! Onde é que tu está?
Eu tinha a mira em ti. Esperei. Não acertou. Eu juro-te que vontade de jogar Fortnite. Vontade. Isso se chama. Isso é bom, ter o coisa de quer construir. Significa que deve ser pelo menos um bocadinho bom no Fortnite. Que caralho, onde é que está? Já te vi. Acertei, mas acertei. Não. Sim, tem de ter acertado um bocado. Desculpa lá. Pelo menos eu estou com a mesma vida de há bocado, quando tu me acertaste há bocado. Faz aqui. Ela, como é? Como assim eu não deixei ser disparado lá da chada? Eu não sei como é que a shotgun tem tanta distância, eu acho que a shotgun é nova sniper. É mesmo. Ai carai. Ah carai. A shotgun é bem boa neste jogo. E por falar em shot eu tenho a katana. Tchau, tchau, tchau. Ah carai. Ela. Eu cliquei. Só que não é pior de perto que de longe. Como assim? No scope. No scope? Como assim? O que é que é essa arma? É uma sniper. Ah? Só sniper, no scope. Consegues? No scope. Vou sim tentar. Quick scope não vale, pois não? Quick scope não, porque depois às vezes abusamos. E dizemos que é quick scope, mas às vezes pode nem ser. Oh, já andas aqui. Quê? Foi headshot, eu não mirei na cabeça, mirei no corpo. Talvez, recoil. Sim, ou seja, eu tenho muita recall. Onde é que tu tá? Detagem live. Tô. Tá-se a ver? Okay. Não faço a mínima. Tá-se a ver. Acho eu. Já, tá-se a ver. E agora não vale. Revenge, eu não quero saber. Tô spawnando sempre para estes lados. A minha arma demora mais a carregar, assim não vale. Mas a tua é mais potente. Olha, eu vou usar a pistola. Tomar no cu. Vou usar a arma de TPC. Ai caralho. Pistola. Eu estava à espera já. O antigo é melhor. Let's go. Quer saber uma coisa? Oh caralho! Toma chuva! Eu já te vi. Uma coisa que eu odeio neste jogo é não consigo ver de onde é que as cenas vêm. Eu consigo. Tipo, eu não consigo ver tipo de onde é que os tiros vêm, isso. Estou sorro. Como assim? É shotgun, não sei como assim, é shotgun que precisa ser nerfado aqui. E muito, porque caralho ela não está potente não. A Desert Eagle é que devia me matar com um tiro? Não, tem que ser dois ou três. É mesmo, é a lógica deste jogo. A shot com tiro de longe, não. Consigo ver por causa da luz do sol. Ai! Quase! Headshot de katana, como é que isso é possível? Quase a mínima. Acho que é. Cortaste-me a cabeça, só que o jogo não quer mostrar. Pior que paladins.
Na live está a dizer que estás a jogar Paladins. Hã? Na descrição da live diz que estás a jogar Paladins, sabias? Sério? Yeah. Yeah. Como é que diz na descrição do live para que eu jogar Paladins? Não faço a mínima. Sim, está a ver naquela parte onde aparece o jogo que estás a jogar. Yep. Pronto, aí aparece que estás a jogar Paladins. Ah, e depois isso eu tenho que mudar. Ainda não mudei isso. Tenho que mudar, sabe por aqui? Acho que vou mudar para Counter Strike. Shotgun é bem boa de longe. Eu digo, a shotgun de longe com o primeiro tiro que tu me deste deixou-me só um coisinho de vida. Yeah, mesmo, what the fuck? Quem é que inventou este jogo? Como assim? Ah, os headshots. Isto é engraçado jogar assim. Só acho que alguém está um bocado lagado, ou seja, és tu. Não, eu estou a 125. Agora estavas a 180? Eu não sei. Estou um bocado lagado, eu sei. Onde é que tu estás? I don't know. Ah, já vi. E eu também. Um headshot shotgun a 20 metros de distância. Quem é que inventou isso? Nem foi headshot. Yeah, nem foi a shot. Eu digo a shot. Fica mais sentido. Aleluia. Por que eu não te acertei? Ai, carai. Onde é que tu tá? Como assim? É? Shotgun é bem estranha. Prefiro a minha pistola, na verdade. A P99. Eu aposto que quiseres que a minha mãe chegue aqui e me tire o PC por razão nenhuma. Então. E isso que eu vou embora amanhã. Dois dias. Para onde? Para a casa do meu pai. Vou ter sorte de conseguir jogar com este jogo. Mas já estás em Espanha, né? Estou. E aconteceu mais coisa em Portugal quando eu fui embora que quando eu estava lá. Let's go. Não entendi, mas pronto, concordo contigo. Por exemplo, a Maria Leal fez uma música sobre o sol e o sol acabou. A Maria Leal fez uma música sobre a seleção portuguesa e perdeu logo a seguir. Bora fazer ela fazer uma música sobre a escola! Não! Caralho! Não se culpe! Como assim? Mais um hit! Boa! Eu vou jogar de sniper. Oh my god! Aquela sniper boa da fixe, estás a ver, né? Nós conhecemos. Quem é que precisa de sniper? Diz-me tu! Quem é que esta precisa de sniper? Era esta sniper que eu estava a falar. Quem é que precisa de sniper quando se tem shotgun? Neste jogo. Pois. Quer saber uma coisa bem estranha? Ok. Eu prefiro a SSG do que a AW. Eu sou no, muito estranho. No CS? Yeah. Eu não jogo CS. Eu prefiro matar dois hits. Tu estava a matar de um hit. Eu quero descansar um bocado. Jesus, parece que estamos... Onde é que tu tá? Eu estou a ouvir. Já te vi. Olá. Eu vim cá para baixo e também viste. Isto já está a começar a parecer os antigos. Eu consigo as partidas. Toma no cu!
Já te vi caindo. Olha lá. Tomar no cu. Eu também sou. Eu sou bom nisto no Fortnite, saltar e matar. É por isso que do Alberito é tão boa. Deixa-me subir. Eu nem vou perguntar, what the fuck? Espera aí, eu deixo lá meter os gráficos no fantástico. E eu não com os gráficos no FATS. Não é muita diferença, se sou sincero. É que tá. Yeah. Eu nem devia subir. Não sei subir, desculpa lá. Ah, já te vi, outra vez. Au. Como é que eu só te mato dois hits? Caralho, vai tomar no cu. Então, o que é que se passa? Ainda te acertei. Ainda me acertaste. Dou-te o crédito. Oh! Como é que eu recebi dano? Assim do nada. Oh, estou com. Como é que me estavas a ver? Oh. Eu adoro ver-te morrer do nada. Olha a pica. Mano! Eu sei, a shotgun é muito overpowered. Eu agora daqui a nada saio e troco. Porque isto é muito demasiado OP. Shotgun é demasiado OP. Não, a cena é que tipo, eu dei 3 shots e tu não morreste. Ok, bora trocar? Bora trocar de shotgun, a shotgun é demasiado OP. Olha, eu estou nível 9. Eu estou nível 5. Não jogava muito este jogo. Pois, pelos vistos. Vou com a capa negra. Com a capa negra, porque sou racista. Ok. Sniper eu vou pegar. Se que der mais dano. Só que não. Só sim. Eu caio. Ah! Ok. A katana tem o mesmo som que a faca do CSGO. O quê? A katana no inventário tem o mesmo som que a faca do CSGO. Sério? Yep. Qual era o outro mapa que eu jogava bem? Era o Storm. Alguém está doente? Eu não estou doente. O quê? Não. Deixa lá ver uma coisa. Quanto é que eu. Eu estou a fazer live sequer? Já nem me lembro. Estou cagando. Ah. Editando leite é o nome da live. Vou criar a sala. Ok. Podes entrar, amigo. Não entras? Estou aí, espera aí. Já sei. Já agora olha, manda cumprimentos à tua mãe e às tuas irmãs. Mando. Cumprimentos. Ok. E estou te esperando. Pronto,
Hollywood e acabar já a live. Tchau, pessoal.